E aí, galera do Codando TV, esse aqui é o último vídeo da série de Spring 3 e Java 17. Acredito que o mais esperado deles, não sei se tem alguém esperando também, mas é o que mais a galera faz por aí, que é a gente vai começar o CRUD aqui, vai começar e terminar um CRUD. Eu já tenho uma receitinha de bolo aqui para que o vídeo não demore muito, então eu vou colando aqui algumas partes de código e explicando para vocês. E antes de começar, de fato, já pedir aqui para vocês que se inscrevam no nosso canal e deixem um like aí se vocês gostaram e o dislike também caso não gostem, e assim a gente já para com o conteúdo, beleza? Então vamos nessa, galera. Aqui está nosso projeto, que ele está disponível lá no GitHub, com desde a configuração inicial lá que a gente fez mostrando recordes e outras estruturas que vêm do Java 17. Eu não lembro se eu mostrei outras estruturas, mas algumas coisas aqui a gente vai ver nesse vídeo, mais especificamente algumas mudanças relacionadas ao Spring, ali como a troca dos pacotes do Javax pelo Jacquard.E. Então eu vou mostrar aqui para vocês construindo esse CRUD. Então aqui eu já estou com o meu IntelliJ aberto e basicamente vamos começar aqui criando um novo controller de moves. Então a gente vai fazer um CRUD aqui de moves, move controller. Beleza, vamos começar criando essa classe. E aqui o que a gente vai fazer é, a princípio, criar um filme, né, aqui um move. Depois a gente vai ler, buscar todos, deletar e toda aquela história. Se você não sabe o que é um CRUD, eu recomendo que você dê uma pesquisada na internet, tem bastante conteúdo já sobre isso, mas acredito que se você está nesse vídeo aqui, você já tem uma noção do que é um CRUD. Então é isso que a gente vai aplicar aqui. E aqui eu vou começar colocando essas três annotations aqui. REST controller, para indicar que a gente vai fazer um controller REST a partir dessa classe. Request mapping com barra moves aqui, que vai ser o nosso path aqui, né? E esse validator, de que basicamente vai ser para validar, anotar ali, dizer que eu vou ter validação de dados de entrada dentro dessa nossa classe. Então vamos lá. Eu vou copiar aqui já a minha receita de bolo, o método de criação de um move, né? Então aqui tem bastante classe que a gente tá vendo que tá vermelha. A gente vai a princípio criar isso aqui aos poucos, mas antes de criar, a gente vai adicionar a linha de log aqui já para remover esse erro do log. Então, deixa eu só tirar esse moves aqui, deixar como move. E aqui a gente tem alguns outros erros, né? Então, logicamente, eu não tenho ainda essas duas classes de request e response. Eu não tenho o move service ainda criado. Eu não tenho esse map. Então, a gente vai criar isso aqui aos poucos. E aí depois eu explico, vou explicando aqui o que significa cada uma dessas etapas do código aqui. Então vamos lá, vamos criar aqui um pacote de request. E a gente vai criar esse move request. O que é esse move request? Nada mais é do que vai ser um record. Então ele vai ser aqui move request, e ele vai ter algumas propriedades aqui. Já vou copiar também, já tenho aqui algumas minha receita de bolo. E aqui eu estou gerando mais erros, né? A gente está criando as classes, vocês estão percebendo que eu estou gerando mais erros. Vamos resolver esse aqui já, esses not null, not empty, not null e esse valid aqui. A gente tem que importar um pacote lá no nosso build.gradle, que é justamente dessas etapas de validação do nosso projeto aqui, né? Então o Spring, ele tem ali uma biblioteca responsável por fazer essas validações, que é justamente para a gente colocar esse arroba not null e não permitir que o objeto, a propriedade ali dentro do payload venha como nula ou vazia. Deixa eu adicionar esse
essa biblioteca aqui, né? Vamos lá. Então, adicionei aqui, vou dar um refresh nas bibliotecas aqui, nas dependências para ele baixar. A gente já vai ver esses erros sendo corrigidos. Maravilha. Ó, percebam que a partir do momento que eu adicionei aquela biblioteca nova ali, algumas delas já até pegou aqui. Aqui vem o primeiro ponto que eu citei para vocês no início do vídeo. Antes essas validações estavam no pacote Javax, e agora elas estão no Jakarta aqui. Então essa é uma das mudanças aqui que a gente tem. Então eu vou importar o NotEmpty. Ele estava dando esse. Ele não importou direto, porque como ele tinha esse conflito, né? Então. Deixa eu só tirar isso daqui. Deixa eu ver porque que tá dando esse erro. Mas a princípio, public record remove request terminando duration. Então aqui ele abre. Terminando duration e abriu, e aqui tá errado. É isso. Beleza, eu adicionei esse construtor aqui. Depois vocês vão entender o porquê mais pra frente no vídeo, mas é pra gente resolver um problema durante os nossos testes. E uma coisa que eu esqueci de falar é: esse vídeo aqui ele vai ser um pouquinho diferente do que a gente tá acostumado a ver aí em outros cursos. Enfim, eu vou dar um foco maior nos testes, e principalmente no teste de integração, onde ele vai desde o controller até o nosso repositório, para que a gente passe ali e garanta uma cobertura de testes maior. Mas quando eu disponibilizar esse código no GitHub, ele também vai ter os testes mockados, tá? Eu não vou colocar isso aqui dentro desse vídeo, porque senão vai ficar um vídeo muito longo e chato. Eu sei o quanto é chato a gente ficar acompanhando algo que a gente não conhece assim a princípio. Então por isso que eu vou fazer dessa maneira, tá? Mas aí se surgirem dúvidas, vocês podem deixar nos comentários e a gente tenta responder da melhor maneira. Então voltando para o nosso controller, agora que eu já criei o move request, já saiu o erro do move request, eu vou criar aqui. Se eu tenho uma entrada de dados que é um move request com essas quatro propriedades aqui, eu vou querer um título para o meu move, eu vou querer uma descrição, os atores e uma duração aqui, eu coloquei como integer. Então basicamente essas são as propriedades. E na resposta, a nossa response, já até criei aqui já tinha o pacote do health response, né? Então eu vou criar aqui esse move response aqui dentro do nosso pacote de response. E já tenho a minha colinha aqui. E aí vocês vão perceber algumas mudanças, né, em relação ao objeto de entrada ali, a classe de entrada. Percebam que a resposta ela tem um ID, ela tem aquelas quatro de entrada, e ela tem um created at, um updated at. Logicamente, porque isso volta do banco com essas propriedades, com a data que foi criada e a data que possivelmente ela foi alterada. Então, por isso essa diferença de eu ter um request e um response. Então, é boa prática também que a gente não crie, por exemplo, se eu usasse o move aqui para usar como request, então, que seria o nosso objeto do banco aqui, esse daqui que é o próximo que nós vamos criar. Então, por isso que a gente tem que ter essa diferença aqui entre request e response. Aqui eu só estou criando log. Vamos criar esse outro objeto aqui, move, que isso daqui seria a nossa entidade do banco. Então, deixa eu dar um cancelar aqui, eu cliquei errado. Então aqui dentro, vamos criar um outro pacote chamado, vou colocar como persistence. E dentro desse persistence é onde a gente vai ter as classes de entidade. Entity. E também onde vai ficar o nosso repository.
Então aqui dentro desse entity eu vou criar um move. Esse daqui vai ser um class mesmo, pessoal. E por quê? Pô, Luiz, você usou o record lá para os dados de entrada e de saída, para sua request para response, e quando você vai criar a entidade, você não está usando o record. Eu posso usar um record, mas como o record ele não tem um construtor default vazio, o JPA não consegue se entender ali, então a gente tem um erro. Depois, se vocês quiserem fazer esse teste, fiquem à vontade. Dá pra gente fazer meio que uma gambiarra ali, a gente constrói o record e no retorno das nossas funções a gente pode colocar o record como retorno, mas fica meio gambiarra assim, não é muito bacana. Então cria a classe normal, como a gente já está acostumado, anotando com arroba entity, tudo certinho, se você já trabalhou com JPA. Eu não vou criar aqui, eu vou criar da maneira mais genérica possível essa classe de move, eu não vou anotar porque eu vou utilizar nesse vídeo um repositório em memória. Então eu vou usar um hash map lá, na hora que eu construir a classe de repositório, vocês vão entender melhor. Eu não vou colocar nenhuma biblioteca externa como H2, ou até mesmo colocar as partes aqui referentes a um Postgres, um MySQL da vida. Eu vou criar focando aqui no fluxo de execução do nosso CRUD aqui, então por isso eu não vou criar nada de configuração de banco. Mas é muito simples, a maneira que vai ser construída aqui, até trazendo algumas boas práticas de arquitetura limpa, para depois a gente migrar isso para um banco Postgres ou MySQL aqui usando JPA, é muito tranquilo, tá? Então a classe basicamente vai permanecer a mesma coisa aqui, enfim. A gente só vai ter algumas anotações a mais se a gente quiser mudar o nome da tabela, indicar que isso aqui é uma entidade. Mas por enquanto, nesse vídeo, a gente tem a nossa entidade move aqui, que é isso daqui. Então a gente vai ter o ID, o título, tudo aquilo que eu mostrei para vocês lá na nossa classe de response, a gente tem aqui no move. Beleza, vamos voltar lá para o nosso controller. Aqui nesse ponto, o que eu estou fazendo? Eu estou criando uma instância nova de move, que é a nossa entidade lá, e eu estou copiando através aqui de uma não vou dizer que é uma biblioteca, mas é uma classe estática aqui dentro do que o Spring fornece pra gente, para copiar as propriedades de um objeto para o outro. Então você pode fazer isso através de mapper ou através do próprio copy properties. Existem outras bibliotecas externas para fazer isso. Nesse vídeo aqui eu vou usar o que o Spring fornece pra gente, e fiquem à vontade para fazer da maneira que vocês queiram também, né? A ideia é você transportar todos os dados que estão dentro do objeto de request para o objeto de entidade. Beleza, então eu vou copiar tudo que está em request para essa instância nova de move, e agora tem aqui o move service. Então vou criar a nossa classe de serviço aqui, vou criar um pacote de domain, que é onde vai estar nossas regras de negócio. Dentro desse pacote de domain eu vou criar service, e aqui eu vou ter o meu move service. Então, move, opa, não é isso que eu quero não, eu quero criar uma classe. Então, move service. Maravilha, eu já estou criando aqui a minha move service. Eu vou anotar ela com arroba service, isso aqui para indicar para o Spring que isso aqui é uma classe de service. E aí eu vou pegar a minha receitinha aqui e colar isso aqui. Beleza, aí vem uma outra classe dando erro, que é justamente o nosso repositório. Então dentro de persistence eu vou criar aqui minha classe que está faltando. Ela vai ser uma interface, ela vai ser a move repository. Se estivéssemos trabalhando com JPA, com Spring Data JPA, a gente anotaria essa daqui como, ela também seria uma interface, a gente anotaria como com arroba repository. Aqui teria uma arroba repository, ele até já mostra aqui pra gente, mas porque tá dentro do Spring mesmo, ele não tá nem dentro do Spring Data JPA.
Mas eu não vou anotar aqui, eu vou anotar ela como arroba componente, porque como eu disse para vocês, isso aqui vai ser uma classe. Acho que eu posso até anotar, não tem problema não. Repository, beleza. Vou deixar essa daqui. E aí dentro de move repository, vou adicionar os métodos que nós vamos precisar já. Então basicamente isso aqui é o contrato do nosso repository. Então se vocês perceberem aqui já tem todos os métodos de um CRUD, então ele salva. A busca pelo título a gente vai usar mais pra frente durante os testes. Find all, que seria a lista de todos os moves cadastrados. Find by ID, delete, update. E o delete all também vai servir para os nossos testes. Beleza, vamos voltar aqui para o nosso nossa classe de serviço. Então ele já tem aqui um método de salvar que está apontando lá para o nosso repositório. Eu injetei ele através do consultor. Eu nem estou usando aqui o arroba autoarity. Se eu quiser eu também posso usar, mas dessa maneira aqui o Spring já entende que ele precisa injetar o move repository dentro dessa classe de serviço. Beleza. Vamos lá no nosso controller de novo. Aqui dentro eu vou injetar também o nosso move service, né, no caso. Então vamos criar aqui. Também vou injetar via construtor. Só tá errado aqui porque é move controller. Maravilha. Então eu injetei, aqui ele já some com o erro do move service save. E aqui vem um outro, aqui justamente vem uma outra alternativa a esse bin utils copy properties, que seria um mapper. Eu criei um mapper na mão e pra gente poder ver o funcionamento disso, então aqui dentro de API mesmo eu vou criar um package chamado mapper e aqui dentro eu vou criar o movie mapper. O que vai ter dentro desse movie mapper? Isso aqui, então ele, a princípio ele vai receber uma entidade e vai transformar em uma response, um move response. Beleza, então vamos lá. Já encontrou. Então aqui tá tudo certinho. Então aqui a gente já deveria gravar um move, né? Beleza, só que eu só tenho uma interface aqui, né, de move repository. Eu não tenho de fato ainda algo para gravar isso. Eu não estou usando nenhuma biblioteca terceira, que nem eu disse para vocês. Então a gente precisa implementar fazer uma implementação desse move repository aqui. Então para isso eu vou criar aqui uma nova classe, vai se chamar move in memory repository. Move in memory repository. Beleza, essa daqui de fato é uma classe. O que a gente vai fazer? Vai implementar aquela interface lá, aquele contrato. Então aqui ele vai falar que eu não estou implementando os métodos, eu já vou implementar todos. E aí a gente vai começar logicamente pelo da gravação, que é o que a gente está montando lá no nosso controller. Beleza, então já colei aqui minha receitinha de bolo. Como eu disse para vocês, eu não tenho nenhuma estrutura externa, então a gente vai gravar isso nesse vídeo aqui dentro de um hash map, onde a chave vai ser o ID e de fato o value ali vai ser um move. Então olha o que eu estou fazendo aqui dentro do save. Eu estou pegando localDateTime.now, gero um random UID para esse objeto novo que eu vou criar, e aí por questões de imutabilidade eu estou recebendo um move e vou criar uma instância nova de move com o ID gerado e mais a data de criação e de update, que na verdade elas vão ser iguais nesse momento. E aí eu faço um put dentro desse temp moves db, que nada mais é do que um hash map. Então toda vez que a minha aplicação, que eu restartar a minha aplicação, eu vou perder os dados, mas aí no próximo vídeo a gente pode gravar essa colocando um banco de dados aqui para poder gravar nossas coisas e permanecer lá. Beleza, vamos ver se funciona. Vamos, só que a gente vai ver de uma maneira, eu não vou dizer que não é convencional, porque isso é o que deveria ser feito. Então eu vou criar um teste de
integração aqui para testar se de fato eu estou gravando os meus dados dentro do banco, né? Que no caso aqui é só um hash map, mas eu vou ir de ponto a ponto, então eu vou conseguir sair do meu controller, passar pela camada de serviço, chegar no repositório e ver se ele está gravando. Então vamos lá. Aqui dentro eu vou criar um pacote chamado API. E aí aqui vai ficar o nosso move controller, vou colocar integration test, sempre terminando em teste aqui por boa prática. E aí aqui algumas coisinhas que a gente tem que anotar essa classe de teste. Então ele tem aqui o arroba Spring Boot Test, que vai trazer pra gente todo um contexto, vai subir o contexto do Spring na hora que a gente estiver executando. Vou estender com esse Spring Extension e o AutoConfigure Mock MVC é o que a gente vai usar para fazer as nossas requests ali, e ele já está automaticamente configurado. Então, basicamente é isso daqui que a gente tem que anotar as nossas, a classe de teste desse de integração. E aí a gente vai injetar algumas coisas aqui nessa classe. O que a gente vai injetar? Justamente o Mock MVC para poder fazer a nossa request, o Object Mapper, que é o que vai fazer as nossas transformações ali pra gente, tipo, eu vou pegar um objeto de request e transformar ele num JSON, então quem vai fazer isso pra gente é o Object Mapper, e o nosso Move Repository, que a gente vai precisar às vezes injetar alguma coisa mais pra frente, vocês vão entender melhor isso, mas nesse momento a gente vai criar o teste de criação do nosso Move, que é justamente o que a gente acabou de criar ali no nosso controller. Então eu quero ver se de fato vai gravar. Já colei aqui a minha receitinha de bolo, deixa eu importar aqui. Então esse daqui vai ser do Mock MVC e o resitem import static method, esse aqui mesmo. Beleza. Tá dando erro aqui porque eu ainda não tenho essas duas variáveis, vamos criar elas também. Então quem é a minha URL, né? O que é essa URL aqui? Eu vou fazer um post em quem? Justamente em barra moves. Lembra que lá no nosso controller aqui, eu tô falando que é barra moves. Então aqui o post está vazio, porque justamente ele vai se basear e vai pegar aqui, opa, quem é a minha raiz? É barra moves para esse controller. Então na hora que eu fizer um post em barra moves, ele vai cair dentro desse método de criação. Maravilha, vamos voltar lá no nosso teste. Vou criar agora esse vale de move request aqui. Então, nada mais é do que uma, por boa prática aqui também, uma questão de código limpo, para eu não ficar criando aqui, eu declarei essa variável estática aqui, com as propriedades da request. Então, eu estou criando aqui um título Star Wars, descrição, very old film, na verdade não é nem filme aqui, é very old movie with Yoda and other heroes. E coloquei aqui actors, na verdade eu coloquei o nome dos personagens, mas enfim, é só para ilustrar aqui o nosso teste aqui e ver se de fato está gravando os dados que devem ser gravados. Então o que esse teste vai fazer? Eu estou convertendo esse meu vale de move request para um JSON, e aí eu falo, ó, o Mock MVC Request Builders aqui, cria um objeto de request para mim fazendo um post nessa URL, que é barra moves, com aceitando o accept aqui de application JSON, que é basicamente é isso daqui que ele está pegando, e também o content type application JSON. Então, ou seja, eu estou passando um JSON para minha request e o content aqui seria o body, tá? Beleza. Aí eu venho com o Mock MVC e faço ele performar essa request, né? Deixa eu só excluir aqui que está duplicado. Maravilha. Então eu pego o Mock MVC, que é aquele que eu injetei lá e falei para vocês que aqui tem uma configuração automática dele, que é o que de fato vai executar request para dentro do nosso endpoint. Então ele vai lá, vai pegar, perform request, quem é a request? Aquela lá que eu mostrei para vocês, com body, com URL. Então isso aqui é como se a gente estivesse fazendo ali uma requisição utilizando um Postman ou Insomnia ou qualquer outra ferramenta, só que a gente faz já nos nossos testes. Beleza, e aqui eu tenho a validação, ó. Eu vou esperar que o status seja created, que o ID exista, que exista um ID, que o título seja igual ao título que eu mandei lá na minha request, a descrição, o array de actors que exista, que seja um array,
que tem um tamanho 3, ou seja, porque eu estou passando 3 elementos aqui para ele, e que o CreatedAct exista e que o UpdatedAct exista. Existem algumas maneiras da gente ser um pouquinho mais assertivo aqui, para verificar uma data, por exemplo. Eu poderia mocar o clock e passar isso para o local date time, mas a ideia aqui é a gente testar de fato, ver se está voltando, se o endpoint está indo até onde ele tem que ir e retornando ali, né? Então basicamente é isso. Vamos executar aqui e ver o que acontece. Galera, os testes se executaram, ó. Então ele passou aqui, deu verdinho, e aí ele loga aqui, ó. Aqueles logs que a gente coloca no nosso controle, eles também aparecem aqui. Então o que que significa? Quando eu rodei o meu teste de integração aqui, ó, eu criei um objeto de request, como se eu tivesse lá no Postman ou alguma outra ferramenta do tipo, e aí manda ele performar essa request, manda ele fazer essa request e espera alguns resultados. Então eu tenho aqui uma acerção, né, como se fosse um assert ali. Então eu verifico se o status de retorno do meu endpoint foi created, então foi created, porque é isso que eu espero que ele me retorne aqui, né, ó. Ó, eu tô falando aqui o status, quando ele retornar, vai ser created, se deu tudo certo. E aí verifico as outras propriedades também, se existe o título, se é igual ao que eu passei, se os atores são 3, que nem eu já disse anteriormente. Então aqui, show de bola, ele já criou, ele mostra até nos logs aqui dos testes, os mesmos logs que eu estou colocando lá no controller. E agora a gente já pode ir para a próxima etapa, que é justamente a busca ou procurar todos. Vamos procurar todos os nossos movies cadastrados, né? Filme em português dá uma confusão danada na hora de falar e até mesmo na hora de escrever. Então, beleza. Vamos pro próximo. Eu só acho que eu só esqueci de um ponto. Pra gente ser um pouquinho mais assertivo, a gente pode criar mais um teste aqui, que é simular algum erro, né? Como eu disse pra vocês, lembra daquelas anotações lá que estão na nossa request, que eu disse que antes elas vinham do Java, que agora elas vêm do Jakarta? Então vamos simular isso aqui funcionando. Quando eu não passar um título, por exemplo, será que ele me retorna um erro? Então a gente vai testar isso agora antes de ir pro outro ponto, que seria a busca de todos. Deixa eu procurar aqui um teste. Deixa eu voltar no nosso integration test. Então basicamente ele vai ser a mesma coisa. Should create movie, né? Não vai ser success, vai ser fail. When request not contains title. Será que a gente consegue fazer isso? Vamos ver aqui no construtor do movie request. Lembra que eu já tenho um construtor aqui, ó, que ele passa title null? Vamos fazer esse teste aqui. Vou criar lá dentro um invalid. Duplicar isso. Vou colocar aqui invalid move request. Ou, para ser mais específico, move request without title. Pode ser, fica melhor. Move request without title. Então, se eu fizer isso aqui, beleza. Porque eu tenho um consultor lá dentro do meu record que ele não recebe title, ele só recebe description, actors e duration. Então, beleza. Vamos pegar esse request aqui. O que que eu vou esperar? Eu não vou ter nada disso aqui. E eu espero que na hora que eu passe essa request, ele me devolva um bad request. Beleza? Vamos rodar e ver o que que dá aqui. Maravilha, ele
rodou e retornou um bad request, porque justamente o meu controle ali do JavaX Validation está retornando bad request porque ele está recebendo uma request sem o título. E lá no meu move request eu falo aqui para ele, ó, não deixa que essa propriedade seja nula ou vazia. Então eu poderia criar um outro também para a gente ver se funciona e ir estressando esses testes aqui até o máximo que a gente conseguir. Não vou criar para as outras propriedades, mas aqui ao invés de ser not contains, aqui vai ser when request title is empty. Então without request title, aqui vai ser move request empty title. Então o que a gente vai fazer aqui? Vai passar branco. Beleza. Vamos. Já dupliquei aquele teste. Title is empty. Deixa eu só deixar direitinho aqui. Vamos ver também se vem bad request. Legal, então tá voltando do bad request quando eu não tô passando o título vazio ou quando ele tá nulo. Então as nossas validações aqui tá funcionando. Eu não vou ficar testando os outros porque eu já sei que esse daqui tá funcionando. Eu poderia até testar essas mensagens, ver se tá tudo certinho, mas pro vídeo não se estender, eu vou por enquanto só garantir a questão do título aqui para vocês verem também como isso aqui funciona, né? Voltando a repetir aqui nesse vídeo, eu vou deixar no GitHub os testes também mockados. Então esse aqui é aquele que vai de ponta a ponta que a gente está construindo, e também vou deixar lá para não deixar o vídeo muito longo, eu vou deixar os testes mockados dentro do GitHub, principalmente da camada de serviço, tá? Então beleza, a gente criou aqui no vídeo anterior o nosso save, e a ideia hoje é continuar aqui no find all, que seria a busca de todos os filmes aí, né, todos os movies. Então beleza, vou pegar minha colinha aqui de novo, vou mostrando para vocês o código. Então o código do find all aqui seria esse daqui, ó. Eu tô logando aqui algumas coisas só para caráter de informação mesmo, de ver por onde está passando no código. Até o level log aqui a gente poderia analisar melhor e tornar ele como um debug, mas como a gente está fazendo teste aqui não tem problema. Então vamos criar esse método findAll lá dentro do service também. Só tem o save, a gente cria ele dentro do nosso service. É bem simples, até pouco código, mas vai ter uma peculiaridade bacana nesse daqui, que é algo bem importante. Então eu já tinha criado anteriormente lá todos os métodos que eu precisei implementar, então o nosso findAll tá aqui dentro do moving memory repository, que implementa o moving repository lá, né, que nem a gente tinha feito anteriormente, porém ele não tem nada, então beleza. O que a gente pode fazer aqui dentro? Basicamente eu vou retornar um new ArrayList de quem? Dos valores que estão no meu map. Então basicamente é isso daqui que eu vou fazer no nosso find all. Vou pegar todos os valores, transformar num array list e devolver. Ah, Luiz, dá pra fazer isso com string? Beleza, você pode fazer da melhor maneira que você quiser. A ideia aqui não é focar no uso aqui da linguagem. Até dependendo da versão que você tiver do IntelliJ, ele vai, se você usar string, ele vai mandar você fazer isso daqui, tá? Mas beleza. Então implementamos o nosso findAll e aqui a gente vê um negócio bacana. Eu estou lançando aqui um no content exception. Então quando não tiver ninguém na lista, eu quero que retorne o no content exception. Então se a gente for pensar em status code ali, ele vai retornar ali um no content. Tem muita gente que põe essa lógica dentro do controller. Isso não é muito legal, tá? O controller ele deve apenas ter a responsabilidade de tratar as responses, pegar o mínimo que você puder evitar de código aqui, melhor. Então para deixar mais limpo, o que a gente vai fazer? Vamos criar essa exception aqui. O
não vai estar dentro do pacote, eu vou colocar dentro de domínio, mas dentro de exception. E aí eu vou criar a classe noContent exception. Ela vai estender a runtime exception e aqui dentro basicamente a gente vai ter isso daqui. Beleza, criei minha exceção. Deixa só importar ela aqui. Provavelmente deve pegar automático. Maravilha! Nosso método aqui dentro está aparentemente certinho dentro do nosso serviço. E agora, o que que a gente pode fazer? Criar dentro de API aqui uma controller chamado Global Exception Controller. O que que esse Global Exception Controller vai fazer? Ele vai ser responsável por pegar todas as exceções que eu lançar dentro do meu código e tratar aqui. Então eu não vou precisar ficar fazendo lógica dentro do controller, por exemplo, que é, ah, deu, não tem ninguém na lista, if moves, se eu fizesse isso aqui, moves, aí sim eu dar o throw e responder com response int aqui dentro. Não, aqui ele só vai retornar em caso de sucesso. Conseguiu mapear aqui tudo certinho, conseguiu buscar todos os filmes, mapeou para response, ele vai responder o ok. Quando der algum erro, é isso que eu estou tratando aqui. Então a lista veio vazia, eu estou lançando uma exceção no serviço que vai ser captada por esse Global Exception Controller. Então a primeira coisa que a gente vai fazer aqui é anotar isso com arroba rest controller. Então ele fica ali escutando globalmente as exceções que são lançadas. E aí dentro desse Global Exception Controller, eu vou ter o método que vai tratar esse noContent Exception. Então vamos lá. O código é bem simples, é basicamente isso daqui. Tem uma annotation, chama exception handler, então um handler de exceções. O que que ele vai fazer? Ó, para noContentException, que é a classe que eu criei, eu tenho um método aqui que vai captar a exceção. Eu poderia logar essa exceção aqui, fazer alguma coisa com ela e vou retornar, ó, lá um response int.noContent.build. Pronto. Basicamente é isso que a gente tem que fazer. Então a gente reduz aqui a lógica dentro do nosso controller. E eu consigo responder normalmente, em caso de sucesso ou erro. Então vai ser tratado por esse controller aqui, beleza? Vamos fazer o teste disso agora? Então eu já tinha aqui alguns testes. Então a gente precisa testar se o findAll vai funcionar. Arroba teste, void. E aí, dando um nome, show de findAllMovies when exists a movie em database. Eu não sei se esse é o melhor nome, mas a princípio tem coerência nesse momento. Depois a gente pode pensar em nomes melhores. Beleza, basicamente aqui o que a gente tem que fazer é pesquisar se ele vai conseguir buscar todos os filmes aí, né? Tipo, se ele vai conseguir. Então eu vou gravar um filme no banco. A ideia é essa. Vamos lá. Eu já tenho aqui a minha request criada, então eu criei uma instância de movie. Então aquele nosso valid request lá, ó, se a gente for ver aqui, ele tem Star Wars, very old, blá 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 blá. Criei e salvei no banco. Legal, agora eu vou vir com um outro movie. Vou salvar um outro movie aqui. Basicamente ele vai ter o mesmo conteúdo que tem o primeiro move aqui, mas ele é uma outra instância, então é só para a gente exemplificar que na hora que eu fizer o findAll ele vai retornar dois elementos no array ali. Então aqui é aquela mesma lógica lá quando a gente criou um move, a gente criou a request aqui através do mock HTTP servlet e mandou dar um get na URL. Quem que é a URL, Luiz? A URL nossa que está mapeada lá na constante é barra moves. Então, se a gente olhar o controller aqui, o que que está acontecendo? Ó, pode ver que eu não coloquei ninguém aqui dentro também. Então, quando eu der um get em barra moves, ele vai trazer a listagem de todos os filmes que eu tenho dentro do meu banco. Beleza?
Então é isso que a gente quer aqui. E a fins de comparação, eu vou mandar ele executar essa request e verificar se o tamanho retornado ali, você está pedindo para lançar a exceção, vamos adicionar o lançamento da exceção. Se o tamanho do array que vai voltar é 2, ou seja, eu tenho que ter dois moves no meu array ali que retornar. Vamos ver se isso aqui vai dar certo. Bom, galera, rodou aqui o nosso teste e deu sucesso. Então, ele passou lá os logs, aqueles logs que a gente colocou, initiate, find all moves, moves has been found. E deu sucesso aqui, ele encontrou dentro do array ali do JSON que retorna dois elementos. Então, a gente salvou dois elementos diretamente no banco e fez a request através do get que a gente criou para poder retornar o caso de sucesso. O outro teste que a gente pode aplicar aqui é justamente verificar se quando eu não tiver move nenhum dentro da nossa base, se ele vai retornar o nosso no content lá, ou seja, que a gente vai estar testando se quando o serviço verificou que não tem, a lista está vazia, ele vai, o nosso global exception controller lá vai pegar isso e mandar um status de no content. Vamos ver se isso funciona também. Bom, a gente teve um erro aqui agora onde ele lançou a exceção e parece que o nosso Global Exception Controller não coletou. Então vamos lá no nosso Global Exception Controller e ver o que pode estar de errado. Basicamente era annotation aqui, tá, pessoal? Aqui eu tava só REST Controller, ele tem que ser REST Controller Advice. O REST Controller é quando a gente vai fazer aqui, por exemplo, no Move Controller. Se a gente quer um handler global ali que capte as exceptions lançadas, tem que ser o REST Controller Advice, tá? Então era isso aqui que estava errado. Vamos rodar o teste lá de novo, novamente, e ver se vai funcionar. Agora sim, agora ele deu certo, porque justamente ele tentou ir buscar todos os filmes. Pode ver que ele nem lança o segundo log que eu tenho lá no meu controller, justamente porque ele foi jogado pro REST Controller Advice, lá pro nosso Global Exception Controller, lançando um no content exception. Beleza? Maravilha, galera. Então aqui a gente já tem o nosso find all testado. E agora a gente vai para um outro método, que é o find by ID. Então, ou seja, eu vou ter, imagina que eu tenho lá a listagem, eu procurei todos os moves ali e aí eu quero selecionar um específico. Então aí eu vou pelo ID. Então o nosso próximo passo aqui é dar um get map, fazer um get pelo ID. Beleza, então vou mais uma vez aqui recorrer à minha colinha para a gente não demorar muito digitando aqui, linha por linha, e aí eu vou explicando aqui. Então, olha lá, aqui eu já coloco dentro do getMapping, pode ver que eu coloco esse barra ID, que é justamente o que eu vou querer pegar no path. Então, o argumento aqui é o path variable, ele é do tipo UUID. Então eu tenho um parâmetro aqui onde eu posso captar esse parâmetro e aí eu vou lá no service e crio também o meu find by ID, que no final vai apontar para o nosso, para a nossa classe de repositório. Então o serviço é esse caminho, né? Sai do controller, vai para o serviço e depois para o repositório. Então beleza, o que aqui basicamente é o find by ID? É muito simples também aqui nesse momento. Então, Java útil, importei. Ele já tem o método aqui dentro, mas está retornando nulo. Então, aí eu vou lá no meu repositório e vou adequar esse método aqui. Então, o que dá para a gente fazer é algo do tipo. Aqui eu recorro mais uma vez, transformo os valores ali do meu map em um ArrayList, faço um string e faço um filter aqui perguntando, ó, o ID desse elemento que eu estou filtrando é igual ao ID que eu estou recebendo no parâmetro? Então me dá o primeiro aqui, como ele é um ID, a hora que ele encontrar eu já retorno o primeiro e se não encontrar ninguém, ele vai lançar um not found exception e aí vai valer a mesma coisa que a gente fez lá para a listagem, só que a gente vai criar uma not found exception aqui
Not Found Exception, estendendo também a Runtime Exception, e lá no Global Exception Controller, um método muito parecido com esse, que vai receber como parâmetro um Not Found Exception.class. Aqui a mesma coisa, e a única coisa aqui que a gente vai mudar é Not Found, e mudar o nome do método também para Handle Not Found Exception. Só adequar aqui a case. Maravilha. Então, caso ele não encontre ninguém dentro do meu repositório aqui, dentro do meu banco de dados em memória, ele vai lançar uma exceção que vai ser captada pelo Global Exception Controller. Beleza? Vamos testar isso aqui também. Então a gente pode voltar aqui para o nosso teste de integração. E a lógica é muito parecida com... do teste é muito parecida com o que a gente fez para listar todos. Então eu vou ter um teste aqui chamado void should find by id success when id exists em database. Então deve retornar sucesso, deve procurar com sucesso aí, né, no caso por ID, quando esse ID existir ali, estiver associado a um move. Então, o que a gente vai fazer? Vamos gravar um move ali dentro do nosso repositório. E aí aqui, reparem que eu tô, diferente do que eu fiz na listagem, eu só gravo esse elemento no banco. Aqui eu estou gravando, e como o save me retorna um objeto de uma entidade, eu estou falando aqui que é o save de move. Para quê? Para justamente eu ter em mãos o ID gerado. Lembra que o nosso ID é gerado lá dentro do repositório, da lógica do repositório na hora que eu gravo? Então é isso que eu vou pegar, vou captar esse ID para poder fazer a busca dele. Então eu vou lá no get e verificar se o meu endpoint está funcionando. Monto, ó lá, vou montar minha request falando, ó, eu quero fazer um get na URL. Quem é a URL? É barra moves barra o ID que eu acabei de gravar. Quero que aceite o tipo JSON e que o content type seja JSON também. E aí eu vou fazer as comparações aqui, eu vou mandar executar essa request e fazer as comparações. Vamos lançar a exceção aqui mais uma vez, add exception. Então, quando ele encontrar, o que, que eu vou falar? Que o status tem que ser ok, o ID tem que ser igual ao ID gerado, ou seja, o ID que ele vai retornar no meu JSON é igual ao ID que foi gravado lá. O título, seja igual ao título aqui que eu usei para gravar, logicamente, a descrição é a mesma coisa. Quero que os atores sejam um array, que ele tenha tamanho 3, que o nome dos atores sejam esses daqui, e que o createDAT e o updateDAT existam. Então, beleza, quando eu procurar por ID, vamos ver se vai dar certo isso daqui. Maravilha, teste executado com sucesso. Então ele, aqui estão os logs que estão lá no nosso controller, ó. Iniciando a busca do move com ID 8FB, então aqui está o ID. E aí ele fala move has been found. Tá até no plural aqui, tá errado, depois a gente pode arrumar esse log. E o outro teste que a gente faz é justamente para testar quando o not found. Então void should return not found exception when move id not exists in database. Basicamente esse aqui seria outro nome. Então o que a gente vai fazer agora? Vou mandar executar uma busca, porém eu não gravei nada no banco, então o banco não tem nada ali, né? Vamos mandar lançar a exceção. E aqui, save de move. Eu vou pegar um ID qualquer. Mandar ele gerar um ID qualquer. O ID.handleID. O status tem que ser not found. Beleza. Vamos ver se dá certo. Legal, teste executado. E deu certo. Ele tentou buscar algum move ali com ID 93688EBAD e não localizou, justamente porque eu não gravei nada ali. Então isso aqui é um ID que não existe na base. Beleza. Próximo passo aqui que a gente vai é fazer o update
de um movie, né, dentro da nossa database. Então o update aqui é o, acho que é o mais complexo da nossa, dos nossos controllers aqui. Ele vai usar o método putMapping também pelo ID. Eu copiei errado aqui da minha colinha, deixa eu copiar certo. Na verdade tá certo, é o método put mesmo, só o nome do método que tá errado. Update by ID. Então ele vai receber o move request e ele vai fazer o update pelo ID. Já eu teria aqui o nome do nosso método. E aí eu vou criar esse método de update lá no nosso service. Então aqui é bem parecida a lógica da criação lá. É o mesmo objeto de request até que eu uso, porque ele só recebe as quatro propriedades, então são as quatro propriedades que eu quero alterar, que eu posso alterar. Então aqui eu estou logando, crio uma instância de move da nossa entidade, mando copiar o que eu recebi da request para a nossa entidade, e aí vamos criar lá o nosso método de update dentro do service. Opa! Aqui vai ficar o nosso método de update. Ele é, como eu disse, um dos mais complexos, assim, principalmente na camada do repositório. Isso ficaria um pouquinho mais simples com o uso de algum framework, como por exemplo Spring Data, mas... Então eu vou colar isso daqui, eu estou recebendo, só estou repassando aqui, eu estou fazendo um repasse aqui do nosso serviço para o repositório. E aqui sim, na nossa implementação do repositório, é que eu vou de fato fazer a alteração. Então eu vou pegar minha colinha aqui, esse, como eu disse, esse é o método mais complexo, assim, digamos. E aí eu vou explicar aqui passo a passo. Basicamente o que eu faço é eu procuro pelo ID, já que eu recebi. Por quê? Se eu, de repente, às vezes eu posso passar, o usuário pode passar um ID que não existe, enfim, na API, ele já vai aqui estourar aquele erro nosso do not found. Então o nosso controller vai pegar e falar, ó, esse move que você está querendo alterar não existe, beleza? E aí, localizado esse move, logo abaixo aqui vocês podem ver que eu estou dando um updated time. Então lembra na nossa criação lá que eu crio o created at e o updated at com a mesma hora? Quando eu faço o update, eu já pego o local date time now e crio aqui uma instância nova da nossa entidade, passando o mesmo ID, aí eu pego o título que veio da request, né, lá que é feita a tradução, enfim, que está vindo do nosso controller, a descrição, os atores, a duração, e mantenho a data de criação do que eu localizei no banco, e a minha data de update eu atualizo, logicamente, né? Então, aí eu faço um punch, então eu falo, ó, para esse ID aqui que está no map, joga esse novo objeto de updated move. Então ele vai ficar lá com a data de alteração certinha. Então a ideia é essa. Beleza? Mais uma vez aqui a gente pode criar o nosso teste. Já está tudo certinho aqui, tudo encaminhado. Aqui ele vai fazer o mesmo. No final aqui ele faz um mapeamento para um response aqui. Tudo que a gente fez anteriormente continua aqui. E ele responde um ok quando ele fez o update. Então vamos lá para os nossos testes, a gente vai dar um arroba teste void should update move success when id exists in database. Maravilha, então o que ele tem que fazer aqui em caso de sucesso? Eu vou criar uma nova constante aqui, que é um update move request. Então, vou colocar logo abaixo aqui. Ele vai ser o valid de update de move request, que vai ter o quê? O título dele vai ser update move, update de description. Deixa eu arrumar aqui. Update de actor, update de actor to, e a duração foi para uma hora. Então beleza, então eu tô, essa daqui é meu novo move atualizado, né? O que ele vai ter, o que a gente vai comparar aqui é justamente esse, quando a gente passar esse novo move aqui,
Nesse momento, o que eu faço? Eu pego a nossa request, a Valid Movie Request que eu usei para criar. Então, quais são os valores dela? Ela tem o título dela é Star Wars, ela tem essa descrição e ela tem 3 atores e a duração de 2 horas. Beleza, gravei isso no banco e vou fazer a nossa request. Procurando, tentando fazer o update, né, o put agora. Olha lá, aqui é um put na URL mais o meu ID. Se a gente olhar lá no nosso controller, foi justamente isso. A gente está concatenando aqui com o ID, só que ele é um verbo do tipo put. Então, toda vez que eu faço um put, eu estou fazendo um put nesse ID. Assim como a busca pelo ID, o put segue o mesmo princípio aqui. A gente está usando o ID do que foi gravado para poder, de fato, alterar no banco. Beleza, montei minha request aqui. Agora eu vou mandar performar essa request. Então, deixa eu só adicionar o throws exception. E o que, que eu quero? Quando... Se a gente olhar aqui o JSON, o body que eu estou passando no JSON é justamente o JSON das minhas informações alteradas, né? Então, eu estou mandando para minha request aquele updated move lá. Se a gente olhar essa request aqui, ela tem o updated move no título, updated description, só 2 atores. E eu gravei uma no banco de maneira mais incisiva ali. Eu estou indo direto no banco gravando, pego o ID dela para poder justamente alterar essa informação, esse move que acabou de ser gravado com uma nova request. Então, no final, o que eu quero? Quando ele fizer a request, ele vai tem que me retornar um ok. O ID tem que ser igual ao ID do que eu gravei, isso tem que se manter. O título tem que ser o título da request alterada, né? Então, ele vai comparar aqui com o que eu coloquei de título no Valid Updated Movie Request. A duração, olha lá, os atores agora só tem que ser 2. O nome desses atores é Updated Actor 1 e 2. E aí eu verifico se o Created Yet existe e o Updated Yet também. Como eu disse anteriormente, a gente podia ser um pouquinho mais específico aqui e tentar validar de fato um horário, se o horário do Updated Yet é maior que o Created Yet. Mas para isso eu teria que mockar um objeto chamado clock, e isso deixaria o teste um pouquinho mais complexo sem muita necessidade. Então vamos ver se isso aqui funciona. Maravilha, ele rodou o teste e fez o update do nosso move ali, né? Ele recebeu o request, aquele move que estava gravado no banco, ele foi alterado com outras informações. Bom, eu poderia fazer um outro teste aqui que seria, tenta fazer o update de algo que não existe. Mas a lógica vale a mesma que a gente fez na busca aqui. Ele iria estourar lá o erro do find by ID que está dentro do método de update lá no repositório. Então, não tem, a gente já viu que está funcionando em outro método, não tem por que retestar isso. Aumentaria a complexidade de maneira desnecessária, assim, e até mesmo o tempo de execução dos testes. Tá? Nada absurdo, mas pensando em performance para projetos maiores, é bom que a gente tenha isso em mente, o que, que vale a pena a gente testar de novo ou colocar mais um teste que realmente vai agregar valor. Beleza, então vamos agora para o nosso último método. Até comecei a escrever aqui, mas não é isso que a gente quer. Depois a gente vai chegar aqui, que é o arroba delete. Opa, delete mapping. Por quem? Por um ID também. Então eu vou deletar um único move ali do meu database. O que acontece? Vou copiar aqui também do meu esse nosso último método aqui da minha colinha. E aí o que ele vai fazer? Vai receber um ID. Vou lá no move service, deletar pelo ID, logicamente, que é o que eu tô querendo. Basicamente, o move service aqui ele vai só repassar essa informação do delete by ID. Então seria isso daqui. E lá no nosso move repository ele vai de fato deletar o nosso registro da tabela. Aqui o que eu faço? Eu passo pelo find by ID, porque se não encontrar esse registro, ele já vai estourar aquela exceção de not found. Caso contrário, caso exista, eu vou lá e removo do meu map. Então, basicamente, é isso que é feito aqui no delete.
Agora vamos lá para os testes, para os nossos testes de integração ali, que é muito simples. Bom, colei aqui o teste já para adiantar. O que que ele vai fazer aqui? Eu vou no banco, gravo de maneira mais incisiva esse registro no banco, obtenho aqui um ID, e esse registro que eu acabei de gravar diretamente no banco, eu quero excluir ele. Então o que que eu faço? Ó, monto a minha request, só que dessa vez passando o verbo delete, a minha URL que é quem? Barra moves, concatenado com o ID que acabou de ser gerado desse move gravado, e espero que vou executar essa request e espero que o retorno dessa minha função ali do controller seja no content. Então deletei, maravilha, significa que o registro foi excluído de maneira física do banco, né, digamos assim. Então olha lá, rodei meu teste, show de bola, tenho tudo testado. E basicamente, galera, esse aqui é o nosso CRUD, pensando da melhor maneira possível. Então a gente construiu lá, gravando, procurando todos os moves, procuramos ele pelo ID, depois fizemos o update, deletamos. Então, basicamente, isso daqui são as operações do CRUD que a gente tem, e da melhor maneira possível, assim, deixando o código aqui do controller o mais limpo possível, utilizando records aí do Java 17. Daria para a gente fazer muito mais coisa aqui, melhorar logs, enfim. E uma última etapa aqui, vamos executar todos esses testes de maneira simultânea aqui e ver o que acontece. Ó, ele está falando aqui que o should find all moves exist aqui deu erro, porque provavelmente ele fala, olha só o erro que ele tem aqui, ó. Ele espera que, deixa eu até achar aqui o nosso should find all moves when exists in database, ó. Tá aqui, ó, resize 2, né? Porque justamente eu gravei dois bancos, dois registros diretamente no banco e espero que ele tenha dois. Aí ele fala aqui: a collection if size 2, but collection size 4. Pô, por que acontece isso, né? Bom, galera, basicamente a cada execução dos testes aqui, por exemplo, quando eu crio um move no banco, quando eu estou criando um move, ele já guardou um no registro. Eu não limpei esse registro que está lá no nosso banco em memória. Assim, quando eu executo todo mundo, ele subiu uma vez o contexto do Spring, manteve aquele meu array em memória, aquele meu map ali em memória, e aí ele foi acumulando esses registros de moves dentro do map. E quando ele chegou no de fato que ia procurar todo mundo, como eu não limpei, ele está considerando registros de outros testes. Então aí eu tenho, no caso aqui, eu fiquei com quatro registros, quando na verdade eu só crio dois nesses testes. Para a gente resolver esse problema, é muito simples. A gente pode criar aqui um arroba before each, ou seja, a cada execução, vou colocar aqui como clean, nome do método, a cada execução de teste, eu quero limpar a minha base. Então eu vou criar um método delete all dentro do meu repositório. Eu não sei se eu já tinha criado, mas basicamente eu vou fazer isso daqui. Deixa eu achar meu repositório. Tá aqui. Tá até aqui já preparadinho, eu já tinha criado ele. Basicamente eu vou criar uma instância, vou instanciar novamente esse map. Então a cada execução eu vou chamar o método do repositório que eu já tenho injetado aqui, move repository.delete all. Então isso vai fazer com que a cada execução de teste ele limpe a minha base. E aí tudo garantir que cada teste aqui vai ser executado de maneira separada, né? Eu não vou considerar o que foi gravado em um outro teste e isso acabar atrapalhando a execução. Então olha lá, todo mundo rodou aqui. A gente tentou criar aí todos os testes ali. E corner cases que poderiam surgir, principalmente a validação de dados lá, que nem eu mostrei para vocês. E é isso, galera. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo aqui fazendo o CRUD. E qualquer dúvida, deixa nos comentários, tenta entrar em contato com a gente. Se você gostou, compartilhe esse vídeo, se ele agregou alguma coisa para você no seu aprendizado, deixa o like e continua
continue assistindo aí, né, os nossos vídeos, sejam eles de back-end ou de front ali, de mobile, enfim. Beleza, galera? Muito obrigado mais uma vez e é isso.